E vamos agora começar o exercício de número 8. Esse exercício ele já começa a ter mais notinhas, tá vendo? Que vai aumentando o grau de dificuldade dele. Mas aí aqui a gente segue alguma sequência de notas, depois tem a variação ali dos intervalos, né? De segunda, de terça. Então é importante você praticar essa leitura das notas com esse exercício aqui, tá bom? Para você conseguir fazer depois os outros métodos que são mais avançados. Se possível, se você vê que ainda não está conseguindo acompanhar essa velocidade de 60 batidas, o que que você pode fazer? Você pode fazer todo esse método aqui que nós estamos fazendo, né? Esse método preparatório, você pode fazer todos em 40, em 50. Se ficar muito difícil, né? Aí você abaixa a velocidade, mas se for algum exercício mais tranquilo, você precisa se esforçar para fazer em pelo menos 60 batidas, tá bom? Vamos começar aqui. O exercício de número 8. Vamos dar um play no metrônomo. Um, dois, faz a contagem comigo, tá? Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Olha a postura da mão. Três, quatro. Um, dois, três, quatro. Vamos lá, com firmeza nos dedos, tá? Três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Viu como que o som ficou bem ligadinho? Então você tem que tocar assim bem ligadinho as notas também, tá bom? Tocou o dó, aí você na hora de soltar o dó, você já pega o ré. Aí a nota fica bem ligadinha, ó. Tá? Como se fosse a embreagem do carro, para o carro não morrer, não sei se você dirige. Aí você tem que fazer essa mesma manobra aqui na embreagem e no acelerador, né? Porque se você soltar com toda a embreagem, aí o que que acontece, né? O carro morre. Então, não pode deixar o carro morrer, tá bom? Não pode tocar desligado o som. Tocou dó, vai soltando e já pega o ré, e já pega o mi, tá bom? Se você fizer isso aqui, ó, quer dizer que você tá desligando o som. Você vê que fica um silêncio entre o dó e o ré, ó? Dó, ré. Mi, esse silêncio que não pode acontecer, tá bom? Então toca ligadinho. Tá bom? Essa aqui é a técnica organística, tá, gente? Já tá pegando desde agora do método preparatório. Então, ó, vou encerrar aqui esse exercício 8. Treina muito, tá bom? Até você conseguir fazer ele bem bonitinho, bem perfeitinho, sem ficar errando as notas e na velocidade de 60 batidas, tá? Então, vamos agora pro exercício 9.